Shalom a todos, estamos em Parashat Pinchas. Nossa Parashat fala começa com Pinchaz ben Elazar Ben Arona Cohen Pinchas, ele fez a raiva de Hashem voltar para trás. Ele fez uma ação tão, tão elevada que Hashem fala em Nenino Tennoed British Shalom, estou dando para ele o pacto da paz. Está escrito que Pinchas, Eliá, o Pinchas viveu para. tem várias opiniões, mas ele tem sempre uma vida, ele, ele é sempre presente no Brit Milá. Então, Pinchas ficou uma pessoa que não era tão tão famoso, não era famoso. No final, ele é chamado de Pinchas Tzadik, ele é considerado Tzadik. O que ele fez, esse Pinchas, para poder ter tudo isso? Então, na paraxá passada a gente viu, quando o povo de Israel começou a ir, se assimilar e começou a casar e ficar com as filhas de Midian, filhas de Moab, aí começou uma epidemia muito forte. Tinha lá o presidente do tribo de Shimon, Zimri Ben -Salu, que foi lá e pecou com Cosbi Zbibatzu. A filha do rei. Então, ele pecou com ela. E aí, chegou lá, Pinchas para Moshe Rabbeinu Fala: O que a gente faz nessa situação? O que, que a gente pode fazer? Moshe Rabbeinu falou: Dessa situação, pessoas que se preocupam, então eles podem ir lá e podem matar. Você pode ir lá matar eles. Esse e parece no Midrash que Moshé Rabbeinu não fez nada, somente sentou, para você que vai, você, você, vai você, vai, vai matar ele. E Pinhas vai lá e vai matar ele. É isso que fez tudo voltar para trás. Isso que fez para parar a epidemia. E assim a gente fala que ele vai dar todos essa recompensa para Pinhas. Primeira pergunta: Por que Moshe Rabbeinu, como líder do Ham Israel, não foi lá e fez uma ação? Ele é o responsável. Primeira pergunta. Segunda pergunta: O fato de matar alguém, isso que fez que a epidemia parou? Se você poderia falar, ah, todo mundo fez chuva, viram que tem uma epidemia, todo mundo fez chuva. Então fizeram chuva para a epidemia, mas não está escrito isso. Está escrito o fato de matar alguém. Isso que fez para a epidemia? Qual é a conexão entre as duas coisas? Então verdade, nossos Sábios explicam que Bilam a ele que deu esse conselho de fazer pecar o Ram Israel. É verdade que parece que ele fez e deu esse conselho no final da Parashá? Mas verdade, como a gente está vendo na Aftarah de Balak, fazia parte do acordo entre ele e Balak. O acordo, ele está escrito, Uma Analobilam, ben Está escrito que a, o conselho dele foi de Shitim. Shitim quer dizer o lugar onde o povo pecou. Mas no início era que estamos conversando lá em um lugar chamado Petor. Não era do Chitim, porque está escrito Minachitim. Os sábios explicam que toda a ideia de amaldiçoar o povo, de prejudicar o povo, estava baseada sobre a ideia do Chitim. O que quer dizer isso? Os povos que querem guerrear o povo de Israel, quer exterminar o povo de Israel, qual a ideia deles? Eles sabem que Olam, Hashem deu a Torá para o de Israel. Sabem que Hashem escolheu o povo de Israel. Mas eles têm uma ideia. Qual a ideia deles? Fala assim. Se Hashem escolheu o Ama Israel e deu para eles a Torá, quer dizer, Quais israelitas querido, Hashem gosta deles. Só se eles fazem os mitzvot, se eles cumprir os mitzvot, se eles respeitam a Torá, mas se eles vão pecar, se eles não vão respeitar, então Hashem vai deixar eles. Então o que a gente tem numa ideia muito boa? Vamos fazer eles pecar. Se eles vão pecar, Hashem não vai gostar mais deles. E assim dá para prejudicar eles facilmente. Isso é toda a ideia de Balak e de Bilam. De usar o Shitim, o lugar onde eles vão pecar. Bilam sabia como eles pode fazer pecar o homem de Israel. E aí usar isso para prejudicar o homem Isso aconteceu várias, várias gerações. Quando queriam fazer, queriam prejudicar o povo, falaram o povo de Israel de choses mitzvot a Torá. Essas pessoas entenderam que o mais importante é a Torá no mundo. E o povo de Israel está aqui para a Torá. Se eles não estão aqui para a Torá, e não, então eles não são mais o povo escolhido. Mas de verdade é tudo o contrário. Como a gente está vendo, quando o povo de Israel pecou com o bezerro de ouro, então o que Moshe fez? Quebrou as tábuas. Por que quebrou as tábuas? É como se fosse um rei que ele noivou se noivou com uma mulher e fez um contrato com ela, o que ele vai dar para ela, como ela vai respeitar ele. Ela acabou de ir com outra pessoa, traiu o rei depois de noivado antes do casamento. O rei queria matar ela na hora. Chegou a pessoa que fez essa junção entre o rei e essa mulher. Fala, por favor, tenha piedade dela, não pensei em matar ela. O rei fala, mas a gente tinha contrato? Como ela fez uma coisa dessa? Aí ele fala, sim, mas o contrato está rasgado. Antes ele rasgou e depois foi falado com o rei. Já que não tem contrato, então não tem nada? É assim que ele defendeu a mulher. A mesma coisa a Mochera faz. Ele entende que tem um contrato agora entre Hashem e o povo de Israel. Que é a própria Torá, as tábuas. que Moshe Rabbeinu faz? Quebra as tábuas. Não tem mais contrato. Então, por favor, Hashem, ter piedade do povo de Israel. O que a gente está vendo aqui? Moshe está pronto para quebrar a Torá para salvar o povo de Israel. Quer dizer, o que é mais importante? E o povo de Israel não é a Torá. Não é que o povo de Israel está aqui para estudar a Torá e cumprir os Mitzvot. Exatamente o contrário. A Torá e os Mitzvot estão aqui para poder ajudar o povo, para poder viver melhor. Quem é o principal? É o povo de Israel. É isso que os outros povos o Bilam não entendeu. Quem é o principal? O Am Israel. Isso ele é o principal. Não ajuda, não adianta fazer eles pecar, porque a gosta deles. Isso é o ponto. Mas agora você me falar tudo bem? Então achei gosta do homem Israel mesmo que estão pecando. Então qual é a diferença entre eles e outros povos que estão pecando? por que você chama eles de Am Israel só por causa que vem de descendência? Qual é o ponto aqui? a resposta é que o homem Israel lhes tem dentro deles, built in uma vontade forte de respeitar, de fazer Torah e Mitzvot. Se eles não fazem Torah e Mitzvot, é por causa que as coisas se eles. eles têm muitos desejos. Mas qual é a vontade que está lá no padrão deles? É de se preocupar com, a, com Torah e Mitzvot, gostar de Hashem, amar Hashem, são os filhos de Abraão, Mitzvot e Jacob. Isso é o ponto. Então eles têm uma coisa dentro deles. A gente aprende isso tem uma alahá muito especial. Dentro dos alahós do Rambam, do Maimonides, alguém que pega um judeu que está casado e vai lá e força ele. Coloca uma arma assim e fala para ele, agora você vai divorciar sua mulher, senão eu vou te matar. Essa pessoa, coitadinha, vai lá e dá esse gueto, esse divórcio para a mulher. Por causa que foi forçado e não quer morrer. Depois disso, o que se faz no tribunal com esse divórcio? O divórcio é válido ou não é válido? Não é válido, porque precisa ter uma própria vontade para divorciar a mulher. Mas o que está acontecendo com alguém que prejudica a mulher, que faz coisas erradas para a mulher, até que um final não dá para viver juntos? Vem no tribunal e pode bater ele, forçar ele até que vai divorciar a mulher porque ele está prejudicando a esposa dele. Mas não entendi. Se eles vão forçar ele no final, ele não vai fazer o divórcio da vontade própria. A gente falou, se não é da vontade própria, não, não vale. Então como eles fazem uma coisa disso que não vai valer? A resposta, já que o Bedin está fazendo isso, o tribunal faz de acordo da vontade de Hashem. Se eles fazem de acordo da vontade de Hashem quando ele vai dar, ele vai dar, fazer o divórcio, por causa que está forçado, ele vai fazer de uma vontade própria. Por quê? Porque a vontade própria é de fazer o que a manda fazer. Isso é o grande segredo. Dentro de cada um do Amisrael Israel tem uma vontade própria de fazer. O que está escrito em Torah, na Torá. Então isso é a, pró a própria vontade. Quando o Am Israel está indo pecar com as filhas de Moab incrível! parece que está acontecendo o povo de Israel está assimilando, fazendo coisas erradas, a coisas totalmente erradas. começa uma epidemia, o que vai acontecer agora? Vem Pinchas e fala: dentro dele ele está fervendo, está fervendo o quê? está se preocupando, achei, você está vendo isso, essa situação? Você está triste, Hashem? Eu quero ajudar aqui. Eu quero ficar aqui ajudando para, para melhorar a situação. Estou me preocupando com a situação. Eu tenho uma vontade agora de mudar essa situação. E não somente quando o um Pinhas mostra isso. Ele, ele que consegue trazer para fora o grande segredo de todo o povo de Israel. Que é a vontade que tem vezes que está escondida, mas a vontade forte que está dentro de uma vontade tão forte de fazer o que Hashem manda fazer. Isso o Pinhas quando ele mostra isso, Moshe Rabbeinu fala: você está fervendo com a, o amor para Hashem? Está fervendo de fazer a vontade de Hashem? Você está pronto de de ir lá contra um presidente de uma tribo? Você certeza sabe que vai te custar uma coisa. Todo mundo vai ficar contra você como que aconteceu depois. Você tem na vida somente uma coisa só de fazer a vontade de Hashem e do amor para Hashem. Quando você vai fazer isso, você vai acabar mostrando para Hashem qual é qual é a vontade própria de cada um de cada um do Am Israel. E se ele está pecando é por causa que tem desejos. Mas a vontade de cada um é de fazer a vontade de Hashem. Por isso, com sua ação aqui, você vai conseguir acabar com a epidemia. Isso é o grande segredo. E por isso, a gente precisa saber: como é? Como a gente pode saber que alguém tem uma vontade fervendo com a mão para Hashem? Como ele pode mostrar isso? O grande segredo tem aqui: tem uma frase famosa, de não tem uma coisa que impede frente da vontade. É uma frase bonita, não tem tanto aí de onde chegou, mas inteligente. Mas a pergunta é, é: que muita gente tem tem vontade boa de fazer? Alguém que quer estudar, saber toda a Torá, alguém que quer ter uma organização de, de fazer bondade. Muitos tem vontade, mas alguns conseguem, mas a gente falou que nada impede quando alguém tem uma vontade, qual a resposta? a resposta é que pessoas têm vontades de fazer coisas boas de saber toda a Torah de, de construir uma organização de que faz coisas boas para as pessoas mas tem também outras vontades tem ir para férias para a praia ali, quer aproveitar aqui, então tem várias, várias vontades. O que não impede quando alguém tem uma vontade só na vida dele, quer dizer que ele é pronto de sacrificar dele mesmo para outras coisas. Isso que a gente fala, Pinchas, você era pronto de sacrificar, de ir contra a corrente, de ir lá de matar alguém por causa de quem? De minha, minha, minha vontade se é pronto de sacrificar para mim? Então eu vou te dar todas as bênçãos. Que está escrito, bênçãos da paz, de que unar, de várias bênçãos. Tem uma história que pode... Isso que a gente vai terminar, uma coisa muito forte. Tinha uma vez uma menina de quatro anos. Que chegou para o aniversário da avó dela. Essa avó, no aniversário... 70 anos, uma coisa assim. O marido dela, o avô, comprou para ela um colar de pérolas. Muito caro. Maravilhoso. Aniversário dela. Essa menina pequena, de 4 anos, olhou esse colar. Falou para a mãe, mãe, me compra um colar de pérolas, olha que bonito. Por favor, mãe. A mãe dela, que é colar de pérolas? Você tem 4 anos. Calma! Aí a menina todo dia. Mamãe, você me compra, mamãe, você me compra. Até que ela foi, a mãe, foi para um mercadinho, um lugar, comprou um colar com pérolas falsas. Assim, deu para ela. A menina estava feliz. Gostou desse colar, que não queria se separar desse colar. Até que depois de algumas semanas, começou a tinta sair das pérolas. A mãe falou, por favor, me dá, me dá essa bola não é bonito. A menina falou, não, não, não de jeito nenhum, vou guardar esse, esse colar para mim. Tentou, tentou, não queria, não queria te dar esse colar. A mãe foi para o pai, o marido dela, falou, por favor, me ajude, o que eu faço? Falou, sabe o quê? Quando eu estou contando para ela a história antes de dormir, nesse momento, tem um amor especial entre nós, ela me dá um abraço, aí vou pedir dela. ele fez isso. Um abraço e fala para ela, você gosta de mim? Papai, claro, eu te amo. Então, por favor, você pode me dar o colar? Aí ela olha assim e fala, papai, olha lá o ursinho, pode pegar, por favor? O pai não conseguiu. Depois, o dia seguinte, pedindo de novo: Papai, olha a boneca, pode pegar. O pai desistiu. Mas depois de duas semanas, o pai voltou do trabalho, cansado. A menina vai, corre até ele. Vai dar para ele: Papai, eu te amo. Pega esse colar. O pai, assim emocionado, que deu o colar para ele. Tira do bolso dele uma caixa com um colar com pérolas verdadeiras. Fala, isso é para você, minha filha. A mesma coisa, Hashem quer da gente que a gente é pronto de mostrar esse amor, de mostrar essa vontade. se a gente, a gente vai sacrificando o nosso conforto para fazer coisa boa, qualquer coisa. A gente vem, Hashem vai vir com essa caixa de pérolas verdadeiras. Vai dar para a gente uma recompensa ainda maior. Isso que a gente aprende de Pinchas. Isso, o mais importante, é essa coisa, esse amor. Que é isso que tem todo o E Pinchas, com essa ação, conseguiu mostrar esse amor especial. Shabbat Shalom.